Olá pessoas, tudo bem com vocês? Aqui que fala agora, o C4, e hoje estamos aqui em a experiência do avião. E aí, eu sei que eu tô muito animado. Mas enfim, né, um salve aqui pra todo mundo que tá, né? Não sei se é algum que é um novo inscrito, não sei, que susto. Desculpa aí, gente. Não susto. Deus, peraí, gente, é muito... Opa aí, gente bonita. eu esqueci. Agora eu tô com a... Não sei por que eu fiz esse grito. Tem a mais do jogo, era pra ganhar inscrito, mano. Oxe, hã? Meu Deus do céu, mas já? Cara, dá pra abrir, ó. Que não é uma de verdade. Ah, não. Meninas e passageiros, bem-vindos a CCD em Roblox. Por favor, sentem seus lugares. Vamos logo ao centro. Caso há emergência, siga as instruções. Sente, relaxe e aproveite isso. Ok, né? Finalmente. Ok, tem... Que isso, cara? Ah, essa aqui eu vi no vídeo da Melzinha. Mal Games, cara. É uma máscara que o Detona comprou. Então tá, agora servir comida pra eles. Sanduíche pra você. Olha. Peguei a salada. Porque todo mundo tem que ser saudável. Tipo. Esse cara aqui tá me lembrando um moço lá do vídeo do Dramas. É, gente, outros youtubers. Bora lá alimentar esse povo. Porque eu sou obrigado. Bacon Her. Vocês sabem. Ah, tem a bacon também. Por que eu tô falando bacon Her, gente? Parece uma bacon. No round, and it got... Meu Deus do céu, cara. Começamos aqui porque... Que... Tipo assim... Eu tô falando aqui na minha rua, então... Meu Deus do céu! Cosplay maneiro seu, hein? É um cosplay de esqueleto. Precisa mesmo de comer. Agora eu quero saber como eu quero pra comer. Se ele não tem... Ah, deixa. Meu Deus do céu, isso aqui é tão apertado pra mim. Um mago. E tem uma outra menina ali no fundo. Por que esse povo tem que sentar tão longe, hein? Acho que eu quero uma salada. Ah não, menina. Eu vou comer. Ah, tá. E agora eu sentei. Agora eu tô com salada. Eu sei que depois vai ter que pedir comida pra eles. Ah não, cara. Eles são muito folgados também, ó. Tem que tirar isso daqui, ó. Nem, cara. Mano do céu. Eles podem fazer isso aqui sozinho, ó. Eu nunca andei de avião, mas eu sei que eu posso fazer isso aqui sozinho. Ué. Isso. Gente, eu travei aqui. Esse povo aqui é muito gordo. Senhor, pode pegar minha bagagem aí. Ai, brincadeira, gente, vou trabalhar aqui. Ai, tô me bugando. Olha só lá dentro que chico. É pra abrir esse? Ah não, cara, é pra abrir esse daqui. Eu tô abrindo as coisas aqui. Ah! Essa menina deve estar me atrapalhando, cara. Ou alguém tá me empurrando aqui atrás. Ainda tem? Menina, aguarda aí. Eu vou ter que pegar essa mão aqui. Ah, menina do céu! Pelo amor de Deus, me deixa. Ainda tem a primeira classe. Mas deve ser desse cara aqui, cara. Eu não decidi. Qual pode ser dele?
vai. Cara, metade do jogo é só isso. Eu não sei se tem como colocar nota, mas se eu pudesse, cara. Aquela máscara. Não sai. Eu quero sair. Ah, que chato. Eita, eu tô sentado aqui, gente. Gente, olha, eu tô sem aquela. Eu tô sem cabeça. Cliente é mó caro, hein? Mó caro. Agora a gente tem que limpar, né? Pô, folgado, cara. Ah, esse jogo já tá me deixando envelhado, cara. Não, eu tenho que jogar o lixo fora? Não, peraí. Deixa eu jogar nos personagens. Peraí, gente, eu vou contar com vocês aqui.